Nós viemos para essa conferência, né, fazer todo um debate sobre o Plano Nacional de Cultura e os planos municipais e setoriais de cultura. Agora a gente começa um debate bom, né, que é o processo da conferência em si, que é o debate dos eixos e dos sub-eixos. Eu vou trabalhar no sub-eixo 1.2, que vai discutir os planos setoriais de cultura, os sistemas municipais de cultura e a qualificação e formação dos conselheiros municipais de cultura. Acho esse debate extremamente importante porque vai trabalhar exatamente a qualificação e formação dos conselheiros municipais para que esses possam ser multiplicadores e facilitadores na construção dos planos municipais de cultura e dos planos setoriais de cultura.